Olá, somos a Eita Casa Perfeita e esse é o nosso kit liquidificador em madeira. As crianças vão poder brincar de cozinha em grande estilo. Esse kit é 100% em madeira, estimulando a coordenação motora, a imaginação, a criatividade e com certeza vai garantir várias brincadeiras lúdicas e divertidas. O kit conta com o liquidificador, com essa base com o botão que gira de verdade, tem o copo e também a tampa. Acompanha também uma faquinha para cortar as frutinhas, claro, banana e maçã com corte, e um copinho para você servir o seu suco ou sua vitamina. Quer proporcionar momentos incríveis de brincadeiras divertidas para os pequenos? Não perde tempo! Acesse nosso site www.eitacasaperfeita.com.br e garanta já o seu.